A Molly. Tem um grafite aqui dentro. Nossa. Servidor, esqueci, eu tô consumindo chat, eu paro de falar, tal, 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 a doida. Eu tenho que pegar madeira. Eu vou procurar alguma coisa. Aquele portal do Aet lá na casa daqui, sabe onde que ele vai? Vai pro mundo antigo do server. Já é muito antigo. Eu enviei um invite pra parte partido. Meu. Sentou, parabéns. Clap, clap, clap. Aperta P pro partido. Vou pegar meu amor e procurar. Pegar meu amor e procurar um negócio por aí. Aquele minério lá. É procurar minério e depois gravite. Esqueci o nome do minério. Putz. Vem cá, eu tenho amado. Aprendi a voar com a moa. Você fica apertando espaço sem parar, ela voa. Tá com pouca vida. Tá com. Perdeu 2 corações de vida. E meio negocinho de proteção. Ali achei o negócio. Vai, amigão, você consegue? Vai, mozão, boa, amigão. Você consegue? Voa, voa. Voa, voa, amigão. Agora para. Que eu já vou voar mais. Vai pra frente, pra frente, pra frente, pra frente. Voa!
No se consigue. Parou a música. Não, mas essa musiquinha é muito bonita. Consiste no mod. Putz. Pum, pum, pum. Ué, amor é do Craftland? Sério. Música.